Pessoal, bom dia para vocês. Domingão, né, gente? Dia 3 de novembro aí. Estamos aqui, ó, na estrada, na rodovia indo para Santa Fé, tá? Coloquei aqui, pessoal, porta-celular aqui no carro, mas ele balança muito, então eu tô segurando um pouquinho aqui. Mas, gente, tá, ó, uma chuva. Começou a chover sexta-feira, graças a Deus. E hoje está marcando temporal no Paraná e nós estamos aqui na rodovia, na estrada. Estamos indo lá para o meu filho, vamos almoçar, passar o domingo com eles hoje. Meu filho trabalha, mas a minha nora tá lá. Tá indo aqui minha mãe, meu filho, meu esposo. Estamos todos aqui. E já começou a chover, meu povo. Vou virar a câmera já já para mostrar para vocês. E é isso, a gente vai devagar, tranquilo, né, gente? Daqui a pouquinho a gente estamos lá, se Deus quiser. Eu espero para vocês que gostam de sair um pouquinho aí, ó. Hoje estou levando vocês comigo aí para passar um domingo diferente. Não vai ser muito diferente porque tá chovendo, vai dar para gente sair muito, né? Mas é isso aí. Deixa seu like, compartilha, inscreve no canal, gente, tá? Se inscreva aí. E você entrou para assistir, já clica o dedo no like aí, tá bom? Deus abençoe, bora lá. Vou virar a câmera aqui para mostrar para vocês. Tá chovendo, ó. Chovendo. É isso aí, meu povo, ó. Chegando agora aqui em Guaraci, ó. Daqui a pouquinho nós estamos chegando ali. Ó, pessoal, o tempo para lá, como é que tá? Ó, o barradão lá, ó. Eita, coisa boa, hein? Estamos chegando aqui em Guaraci, ó. Passemos em Centenário para abastecer, gente. E agora estamos chegando aqui em Guaraci. O tempo tá lindo, gente, lindo. Graças a Deus, aqui tava precisando de chuva, hein? Muito tempo sem chover. Gravando para vocês agora na ida, porque quando a gente voltar vai estar à noite, né? Ó, o asfalto tá bem molhadinho, gente. Aqui deve ter dado uma chuva boa, hein? Coisa boa. Tá bem tranquila a cidade, hein? Domingão, ainda chuvoso, hein? Pessoal, fica tudo tranquilo em casa. Coloquei esse porta-celular, pessoal, para gravar para vocês aí, mas ele balança bastante. Tem que dar uma mão aqui, segurar um pouquinho para ele não balançar tanto. A gente vai virar aqui agora, ó. A polícia vê nós virando aqui e fala aí, eles são sujos. E já já a gente começa a pegar a rodovia pra Santa Fé. Ó, tá bem chuvoso aqui em Guaraci, hein? Eita! Bem chuvoso. Ó, pessoal, agora a gente vai virar aqui às direitas para. Olha, gente, até enxurradinha já tem aqui, ó. Olha aí que beleza. Aqui choveu bem mesmo, ó. Olha aí. Bem-vindo
ali uma carretona. Eita, olha lá, gente. Vocês estão vendo o barradão lá, ó? Vai cair água, meu povo. Tá marcando tempestade no Paraná hoje, hein? Embaçado, porque o tempo tá chuvoso, né? Então embaça bastante. Mas aqui, ó, os dois lados é cana, gente. Vocês só vê cana aqui, tem certo, até um certo trecho aí é cana. Os dois lados, ó. E o tempo tá bonito, tá chovendo. Garoando bem fininha. Baraci a chuva tava mais forte, né? Mas pra cá já tá bem fininha, ó. Certos lugares aí fala bougainville, né? Ó, tem de toda cor, gente. Coisa linda aí, ó. Pessoal planta aqui na beira da cerca, né? Aí, ó, mais umas aí, ó. Coisa linda aí. Agora já parou, é assim, tá vindo umas pancadinhas. A ponte do rio Bandeirantes. Estamos chegando, gente. Vamos entrar agora em Santa Fé, a cidade dos fotógrafos, né? Fotógrafo. Ei, aqui mora muito fotógrafo, hein? Cidade do café. É, dizem que é a cidade do café também, né? Isso aí, bora lá. Meu povo, tá bem.
casa, quando o Eduardo, quando... Cheguemos, gente, na casa daqui da minha nora, ó. E o Bino já tá aqui na espera. Bora lá descer, né? Só chegamos aqui na minha nora, como eu mostrei pra vocês. Agora nós estamos ali arrumando o almoço. Vamos arrumar o almocinho pra almoçar. E é isso aí. Depois eu volto aqui com vocês. Pessoal, já estamos aqui na minha nora comendo, ó. Nós estamos aqui comendo um franguinho assado. Aqui, ó, coquinha, farofinha do franguinho, saladinha. Ó meu pratinho, gente, que eu tô comendo. Parei pra gravar pra vocês. Minha mãe tá aqui também, ó. Almoçando aqui, ó. Minha nora tá ali almoçando, oi, pessoal, tá vendo? Estamos aqui na casinha dela hoje, hein, ó. Aqui, ó, meu filho, meu esposo, tá ali, ó. Meu esposo, tá vendo, gente? Tá aqui, ó. É isso aí. Minha mãe tá aqui também comendo, almoçando com nós. Ela veio junto com nós hoje. E é isso aí, agora nós vamos almoçar. Aqui, família, ó, vem tomar um cafezinho com nós aí. A Dan já passou um cafezinho fresquinho aí, ó. Tem requeijãozinho, Toddy, pãozinho caseiro, ó, que eu trouxe pra eles. Nós também já tá aqui comendo junto também. Aqui tem, ó. Vamos ver o que que tem aqui, que esse povo aqui gosta de comer coisinha boa, hein? Ó. Ó, tem mussarela e queijo. É queijo, mussarela e presunto, pra quem querer. Leitinho, manteiga. Aí, ó. Ei, agora eu vou tomar um pretinho, hein? E o pessoal tá ali, ó. O negão já chegou do serviço, ó. Ei, tá aqui, ó. Vou mostrar pra vocês, ver que, como é que a dona Rosa. A Dan tá aqui tomando um cafezinho, ó. Agora vamos aqui pra vocês ver a avó Rosa, ó. Ó, pessoal, já são 6h40 da tarde. Nós estamos saindo daqui, ó, de Santa Fé. Olha esse pôr do sol, meu povo, ó. Chega a tá escuro já, gente. Já tá quase noite. Nós vamos pegar a estrada agora, hein. Eita. Estamos aqui, ó, frente da casa do meu filho. Eles estão ali, ó. Aqui, pessoal, ó, é tudo data que vai ser construída ainda, ó. Que gostoso. Ei, gostoso, ó. Bora lá, né, gente? Pegar a estrada agora, hein?